Pensando. Não tô conseguindo atualizar. Tá mais. É, hoje tá triste, viu? Hoje tá triste. Beleza. Vamos ver o pouco que eu tenho que fazer aqui. Primeiro vamos liberar dessas notificações. Só para variar. Eita, olha aqui. É melhor aí pagar primeiro, viu? Isso é direto demais.
Não consigo ver algo diferente. Não dá. Não tem outra, né? Wanna go take some pictures? Onde está você? Como você está? Já começando, não precisava nem discutir. Gente que fala desse jeito, responde do mesmo tipo. Não quero nem saber. E aí, ignorante? Tá bom.
noite. Vem aprender mais um pouquinho aqui do jogo. Vamos ver aqui onde que é. Isso aí. Tá certo. Tá, vamos lá. Come around and have a look. Ô louco, nível de educação semi-analfabeta. Para com isso. O que são números primos? Eita, mano. Ah, ignorante. Vai. De novo. Vai. Tem que ter mais números naturais. Números naturais é de zero em diante. Os números primos fazem parte dos números naturais. Então tá errado disso. Pô, tá querendo me dar peça de matemática em cima de mim? Ah, para com isso. Ah, é só você ver a parte de conjunto de números da matemática, a coisa mais simples do mundo. Não é a mesma quantidade. E a velha rodar de novo a pergunta, eu vou largar você na mão. Ah, toma. Pô, números primos são um número dividido por um ou por si mesmo. Então, o único número par divisível por ele e por si mesmo é o 2. Só. O resto é tudo ímpar. Número natural conta par e ímpar.
Até que enfim. Eu prefiro vocês que me mandam para ir para a briga do que fazer sozinho. É um saco ficar de aviãozinho. Bom, vamos levar os personagens então. Você vai fazer live hoje? Agora foi. Eita, não. Tá, beleza. Vamos ver. Deixa eu ver quem eu vou escolher. Vou tirar a tela e colocar Serval. É, vida de trabalhador é assim mesmo, né? Quem que você ganhou de 5 estrelas? Ready to lose yourself? Fight it or rock. My music. Você é bom, hein? O Elch é bom. Here to crash the party? Keep up. My tempo. You have the worst luck running into me. With me out here, how can we lose? Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move. Eu não tenho o costume de Supremo não. Enchi eu tô usando. Só em alguns casos específicos, como o da Natasha, por exemplo, que eu não vou usar agora porque o resultado é. Fala. Recuperar a energia dos outros, né? Então. Try that again.
Lance of Blaze. Forward! Pretty good crowd. Savor the vigor of it. I'm on guard. You can't run. This song's just for you. Keep up. My tempo. My turn. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. You have the worst luck running into me. With me out here, how can we lose? Ah, beleza. You're in bad shape. Lance at the ready. Pretty good crowd today. Turn up the volume. My turn. Vai ficar congelado, eu vou só pra cá. Savor the vigor of. Aí. Já, o próximo. Então vou chamar a atenção dele. You can't run. Lance of Blaze. Forward. This song's just for you. Não, não vou me preocupar agora, porque eu só tô com escudo. Beleza? Então, quando a gente utiliza escudo, no caso do 7 de março, por exemplo, quando você mira para um aliado e tem um escudo, fica isso aqui embaixo, tá vendo? Isso aqui significa que você tá sangrando. E quando tá piscando assim, significa que em breve vai acabar. Então isso aí já ajuda você a ter uma noção de como que você pode, na batalha, fazer a coisa certa, né? Por exemplo, se por exemplo um aliado seu estiver sem escudo, basta você ver por aqui, ó. Ó. Infelizmente, ainda tem algumas pessoas que resistem a ideia de pôr a 7 de março para poder jogar. Mas para mim, pelo menos, tá? No, vou dizer, no meu caso. Ainda mais agora que na tarde de 7 de março, com essa coisa de poder tirar algo negativo, como por exemplo, ó, assim que ele entrou, já sentiu esses 5 sangramentos, tá vendo? Como é um quadradinho só, então os 5 vai ser eliminado quando eu chegar lá na vez da 7 de março, que é a próxima. Olha lá, aumentou para 6. Aí, como a minha 7 de março tá com
essa coisa de que usou o escudo, elimina efeito positivo, efeito negativo, então esse aqui vai sumir e vai ganhar um escudo. Olha lá. É uma das coisas, uma das melhores coisas que você pode fazer é levar o rastro para que isso aconteça com a sua 7 de março. Tá? E quanto a Natasha, você pode ficar tranquilo que mais cedo ou mais tarde você vai pegar ela. Não vou dar spoiler não. Se você não quiser. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Conquer. Beleza, vai lá. Eu tô terminando aqui, depois eu vou ver que item que eu vou pegar pra elevar algo dos personagens. Obrigado. Acho que eu vou precisar demais, hein? Lance ablaze. Flaming lance. You can't run. Naughty children, don't run. Savor the vigor of me. Defend the weak. Turn up the volume. You have the worst luck. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Ah, não tem, que bosta. Time for a shot. Here comes the medicine. Nice teamwork. Lance at the ready. You can't. Pretty good try crowd hard today. Sometimes. Check out this awesome move. This song's just for you. Turn up the volume. My turn. Stay right there while I give you a present. Nap time. I'm on guard.
Indestructible. Try that again. Pretty good crowd today. Keep up. My tempo. You have the worst luck running. Ready to lose me. Yourself? Fight it or rock with it. My music. Naughty children, don't listen. Nice teamwork. Lance ablaze. Flaming lance. Forward. With me out here, how can we lose? You're in bad shape. Try hard sometimes. Check out this awesome move. Lance at the ready. My turn. This song's just for you. Turn up the volume. Time for nap time. I'm on guard. Not a scratch. You can't run. Oh. Beleza, agora vamos. Quebra a barreira na caixa lá pra. The best is yet to come. E agora consegui chegar até o 60. Beleza. Vamos ver se tem mais algum que tá precisando quebrar a barreira. Serval. Nossa, Serval, deixa eu ver. Serval, sim. Subiu aqui. Então, Serval, sim. Caso dela. Vamos atrás. Thank you.
Comigo 70. Da hora. Fazer essa buraquinha, claro. Enemies ahead. Tenta caixa da guardiã a função, beleza. Então deixa eu colocar você na mira dela. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. Oh shit.
Vamos ver se eu fico correto. Vamos tentar. Into me. Stay right there while I give you a present. Naughty children, don't listen. You're in bad shape. Pretty good crowd today. With me out here, how can we lose? Time to detail. Oh, tô normal, beleza. Just in time. Just a little something. Think nothing of it. Ready to jam. Turn up the volume. Naughty children, don't ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Anger is all. You're in bad shape. Stay right there while I give you a present. Combat is a series of precise machinations. Still don't understand. Humanity never conceals its desired. And I'm no exception.
this song's just for you. Keep up my tempo. Try that again. Time for a shot. With me out here, how can we lose? Time for the detail call. Pretty good crowd today. Naughty children, don't listen. Here comes the medicine. But combat is a series of precise mechanisms. Check out this move. Time for a shot. You're in bad shape. Time for a detailed over. This song's just for you. Let's rock. You have ready the worst to lose yourself? Into me. Fight it or rock with it. My music. That's all. With me out here, how can we lose? You can't run! Not children, don't listen. Nap time. Pretty good crowd today. Turn up the volume! One at a time! Try hard sometimes. Check out this awesome move. You can't run. Perhaps you still don't understand. The ready never conceals its desire to control the heavens. And I know. Just in time. Just a little something. Think nothing of it. Ready to jam. Trisha, you're in bad shape. Keep up my tempo! Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Call. My turn. With me here, how can we lose? Oh. Try that again. You can't run. Now. Songs just for you. Turn up the volume. Ha!
quanto que eu tenho. Vou dar uma olhada. Acho que essa aqui foi só a primeira. Botão. Crush now or crush later? Oh, great. Another walk in the park. Stay right there while I give you a present. Sounds like more business knocking. Naughty children, don't favor the vigor of life. Commencing annihilation. I want to protect. The customer is king. And for the king, you gotta make it worth. Naughty children, nap time. I need to be brave. Eliminating threat. Just in time. Just a little something. Think nothing of it. Try that again. Stay back, Clara. Savor the vigor. Be careful, Mr. Sparrow.
Sampo Koski always takes care of his friend. You can't run. You have the worst luck running into me. Stay right there while I give you a present. Naughty children, nap time. What are you waiting for? The customer is king. And for me to portray the king, well, you gotta make it worth my while. Target threat index lowered. Eliminating threat. My turn. With me out here, how can we lose? Favor the vigor of try this on for size. Be careful, Mr. Sparrow. You have the worst luck. Stay right there while I give you a present. You can't run. But try hard sometimes. Check out this awesome move. Time for a snap time. I hope I helped. Beleza, agora vamos ver os rastros. Eu posso melhorar aí onde que eu posso ir atrás. Let me end your misery. Fair enough. The volume. I told you I could fight. With me out here, how can we lose? Naughty children, don't miss it. Savor the vigor of it.
afraid of me. Let me end your misery. Let me end your misery. I'll free you from your chains. Disappear among the sea butterflies. Illusions of the past. End your misery. Who's next? This song's just you. Keep up. My tempo! I told ya I could fight. Watch this! You're in bad shape. Don't mess with me. Ready to lose yourself? Fight it or rock with my music. Conquer us all! So you are afraid of me. Pretty good crowd today. Turn up the volume! My turn! Time for a shot. Savor the vigor of me. Gotta try hard sometimes. Check out this move! From your chains. Disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. Let me end your misery. Tá pra um só. Opa! É bom saber disso, cara. Tô conseguindo mudar aqui também. É, mas isso não adianta, né, filho? Se você tá com uma porrada de gente adicionada, eu não vou conseguir te adicionar. Não adianta fazer coleção de amigos. Tem limite? Oh, cada um, viu? Então tá, chega uma roupa. Pronto. Isso é para um
Ah, velho, tudo quatro três. Mais, né? Então, beleza, cara. O que eu pude de fazer, eu já fiz. A coisa que eu posso realmente aproveitar agora é o negócio da Hair falando. Universo no lado. E dessa vez eu vou tentar o 4. Vamos ver se eu vou conseguir, né? Personagem recomendado 50, mas minha vez eu vou ter personagem 50 bom o suficiente pra isso, né? O problema é aqui, ó. Ah, vou ter o caminho da inexistência, cara. Da última vez que eu fui pelo caminho da inexistência, ajudou muito. Time for the main event. Keep up. My tempo.
shape. Naughty children, don't listen. Save the vigor of life. Não foi? Então vem pra mim. Ué, nos encontramos lá na live ontem. Ah, e obrigado pela ajuda lá da Rimeco, cara. Usei como suporte, muito boa. Isso. Mas vamos ver aqui se eu consigo passar do universo 4, né? Comecei agora de pouco. Então, eu costumo assim. Se tá faltando cone de luz, alguma coisa assim. Ué, é só tentar na sorte lá no gato, cara. Ah, não tem dúvida, não tem... É uma das melhores formas que pelo menos eu vejo, né, mas... Opa. E aqui no universo molado, eu escolhi o caminho da inexistência. E da última vez que eu joguei com o caminho da inexistência, ele vai colocando vários... Como é que fala? Vários efeitos negativos no inimigo. Eu joguei o mundo 3 com o caminho da inexistência porque eu não conhecia e eu gostei. Um outro caminho que eu gosto de usar é o da euforia. Deixa eu ver... Fogo. Thank you.
out nap time. Você vai muito boa, cara. Muito bom usar ela. Então, ready to lose yourself? Um show. Fight it or rock with it. My music conquers all. Lance ablaze. Flaming lance. Naughty children, don't listen. You're in bad shape. Lance at the ready. You're annoying! É bom. Agora sim. É, fica só observando o que eu vou fazer com eles, ó. Olha o efeito que vai dar neles, ó. This song's just for you. Keep up my tempo. Ó. Arranca bastante. Olha lá, ó. Isso aqui, quanto os Varog, pra mim vai ajudar bastante. Eu sei como é que é, por isso que eu não consegui passar. Tive dificuldade de passar o mundo 3 por causa do outro lado, do Jepard. Vamos lá. Estratégia? Tá na porrada. É complicado isso mesmo. That's it. Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move. Here to crash the party? Turn up the volume. You have the worst luck running into ready me. To lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. My turn. Watch this. You're in bad shape. I'm on guard. You're annoying!
É. Savor the vigor of to the finish. Remember this moment. No. Não vai não. Turn up the volume. Oito. What's this? Sete. Naughty two naps. Seis. Não, já é a próxima. Lance ablaze. Vamos ver se eu vou conseguir retirar. Perdeu um aí, eu vou sobrar 5, 4. Droga. Bom, sobrou as aqui em marcha, como eu quero ser. Tirar aqui. Vou ter observar. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Thunder and all. Pretty good crowd today. Keep up. My tempo. Time to go on the offensive. Fracture. Beleza. Can't stop the crowd. Time for the main event.
Ela tá com escudo, inclusive, né? Tá bom. Deixa eu ver se isso tem alguma coisa a ver com a parte de fora do da batalha. Preto. Ah, não acredito, olha porque tá aqui. Ah, porquinho. Vou conversar um pouco. Event. Turn up the volume. You have the worst luck running into me. Naughty children, don't. You're in bad shape. I'm on guard. My turn.
pretty good crowd today. Keep up. My tempo! I told ya I could fight. Ah, esqueci de pôr. Ah, bom, já tem isso. Time for a shot. Favor the bigger. Lance at the ready. To the finish! Guard. Not a scratch. Try that again. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. This song is just for you. Check out this awesome move. Pretty good crowd today. Let's rock. I told ya I could fight. Watch this. Take more than medicine. You're in bad shape. Time to go on the offensive. You can't run! Lance ablaze. Flaming lance. Forward. Try that again. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Conquers all. You have the worst luck running into. This song's just for you. Targets will make for good practice. Keyboard.
Já vai levar um R. Entendeu, né? Vem agora. Agora a gente botou um ataque. This song's just for you. Keep up my tempo. Savor the vigor of Lance at the ready. Gotta try hard sometimes. Deixa eu ver se pode. Jogar o celular pra baixo. For the main event. Keep up my tempo. É isso que eu tava esperando. Eu não vou dar chance. Try
2215 só de dano de... Bicha, tá lascado, hein? Yourself? Fight it or rock with it. My music. Conquer us all. This song's just for you. Turn up the volume. She morreu, hein? Morreu. Isso não te matava, vai encher minha vida. Não é bom. Já volto. Beleza. Mas antes de continuar.
E eu consigo. Tenho aqui. Salto. Era as 4 estrelas, acabou. Agora é só aqui. Pegou o ar lá. Não, não é isso. É isso. E agora pegar o teu turno e evoluir nos personagens que eu estou utilizando para facilitar um pouco mais o combate. Beleza. Agora podemos continuar. Então, vamos ver quem que eu vou colocar aqui para onde chegar a hora do Star Wars. Cheiro do aprisionamento e um baralho. Tá. Tô vendo qual personagem que eu vou colocar aqui. Ainda não cheguei nos baralhos. Vou usar você, mas eu não tenho certeza. Iria usar outro, mas não. Pra você, vai. Não, não vai, vai. O Zorog não é 50, 55.
Que agora é aquela batalha de quatro quadradas. Só consegui uma vez passar. Quer dizer, passar não, é. Matar nas quatro quadradas. Vamos ver se é isso aí. Ah, não. Eu não vou trocar por PV não, viu? Você não para. Não, perder é prever, perder uma vantagem para o indivíduo e trocar um, algo que eu já tenho? Não, valeu, muito obrigado. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Conquer us all! That'll take more. Savor the vigor of life. Time to go on the offensive. Lance ablaze. Uma pra fazer muita coisa. Uma de 130. E só. Outro de 100.
Bora lá. Hora do Varog. Try that again. You can't run. Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move. Power execution. Pretty good crowd today. O que é aquele 24/23 suspeita? That'll take more than medicine. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. Naughty children, no. Don't listen. A suspeita do Varog subiu de 30 para 52. Não me admira se chegar no 99. Favor the vigor of turn up the volume. Lance ablaze. Já tá em 99. This song's just for you. Keep up my tempo. Lance at the ready. Fracture. Just in calculation. 49. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. Watch this. Pretty good crowd today. Turn up the volume. Então, eu acredito que lá por volta do dia 10. Ainda não tem uma data certa. Vou fazer algumas coisas antes pra... Preciso fazer algumas coisas antes, fazer uns testes depois.
Se der certo, eu tô lá. Vou iniciar um VTuber sim. Pronto. Segunda vida. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. Power amplification. Not a scratch. Try that again. You can't run. Você tá falando lá no Discord? Savor the vigor of. Porque lá no Discord que vocês fizeram de VTuber, por enquanto eu não vou colocar. Eu não sou, né? Just in time. Just a little something. Think nothing. Ready to jam. É. Hora de pôr a Natasha pra tirar em março pra trabalhar. Pra recuperar. Calculating assault. Value exceeds threshold. Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move. Pretty good crowd today. I'm on guard. Lance ablaze. Flaming lance. You have the worst luck running into me. Me out here? How can we lose? Valeu pela torcida. You can't run. Just in time. Just a little something. Think nothing of it. Ready to jam. Initiating. I'm okay. Try that again. This song's just for you. Keep up. My tempo. My turn. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music conquers all. I told you I could fight. Nossa, 13.500 de dano, cara. Puta, maravilha. Stay right there while I give you a present. Não. Volume.
Naughty children, don't listen. Here comes medicine. Executing an operation. Not bad. Try that again. Just in time. Just a little something. Yeah. Think nothing. Well, that's terrible, I know. Nice teamwork. Analysis complete. You can't run! You have the worst luck running into me! With me out here, how can we lose? Perhaps initiate. Lance at the ready. Lance ablaze. Flaming lance. Forward. You're in bad shape. You can't run! Value exceeds threshold. No way! Try that again! Zero. Application authorized. Reinforcing. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move. Não pode ser nele, né? Jam. Analysis complete. You can't run. Stay right there while I give you a present. Module overload. Push forward. Mais um. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Conquer us all! That'll take more than medicine. You're in bad shape. Calculating assault. I'm okay. Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move!
threshold. That hurt. You can't run. Just in time. Just a little something. Think nothing of it. Nice teamwork. Pretty good crowd today. My turn. With me out here, how can we lose? Quer pegar de novo? Sério, Paulo. Time for a shot now. All better now? Ready to jam. Forcing. Execute annihilation. Try that again. Transmission blocked. Lance ablaze. Claiming lance. Forward! Eu não sei se é dos varogas ou dos robôs que os varogas controlam. Olha lá! É mais ou menos assim que eu morri da última vez que eu tentei vir aqui. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. Olha lá, 13%. Ainda vou usar o da 7 de março e me recuperar com a Natasha. Vamos ver se vai ser suficiente. Just in time. Just a little something. Think nothing of it. Thanks a lot. Stay right there while I give you a present. Aê! Ah, porcaria! Morreu! Dá pra mais um? Dá, né? Beleza. Tá bom. Eu montei o meu time baseado no próprio Svarog, não nos outros personagens. Aquilo que ele tinha de... Como fala de... Ah, beleza, ó. Aumentando mais um. Normal, normal. Mas a gente chega lá. Mais cedo ou mais tarde eu chego lá. Deixa eu pegar o que mais tem de bom aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Que nível? Nível comentário de VIP 55? Deixa eu ver. As gráficas. Nossa, 60. No mínimo até 60 e tentar depois. Ah, interessante, no meu caso, se eu
Mas uma coisa que eu acho que realmente facilitou é ter colocado a inexistência do caminho. O caminho da inexistência. É, praticamente diariamente eu tô andando aqui. Agora vamos ver as relíquias que eu peguei. Eu ainda tenho personagem precisando. Beleza. Que tudo que eu tinha aqui para poder melhorar, já melhorei. Agora, se tem uma coisa que está realmente precisando eu até agora, não achei. Foi um pão de luz para Hulk 4 estrelas. Ainda não tive a sorte. Bom. Vou dar uma olhadinha se eu consigo alguma coisa aqui. A gente vai ter que acertar para dois. Ah, voltou! Legal! Quatro, né? Beleza. É. Será que tem algum que eu ainda posso entrar? Deixa eu ver aqui.
Ele só tem 20. Vou colocar de dourado só pra pegar a XP. É que parece que quanto mais se aumenta o mundo em que você está, vai aumentando também o quanto de coisa que você pode ganhar. Aqui, ó, olha quem achei aqui, ó. Olha quem achei aqui, ó. You have the worst luck running into me. We're just having fun. You won't get away. I have something for you. With me out here, how can we lose? We're just having fun. I have something for you. What are you waiting for? The customer is king. And for me to portray the king, well, you gotta make it worth my while. You won't get away. I have something for you. Perhaps you still don't understand. Humanity never conceals its desire to control the heavens. And I'm no exception. I'm not afraid of you. Hide. Capo. Pelo menos esse cara está pra fazer. Fiquem tranquilo. Então, hoje eu consegui na parte de subir nível quebrar todas as limitações para nível 60. Mas precisando, né? Quer dizer, uma parte ainda não chegou nos 50.
parte isso aqui? Sério isso? Ó! Oh! Que coisa, não? Ever since the express tour, I've been wondering. If the guards had a train like this, would it make our campaigns easier? Deploy troops. That's not a bad idea. You've given me some food for thought. I should have a chat with the technology division about this. I'll add it to my to-do list. There it is. Tranquilo. Ixi, Maria. E essa agora? Primeiro, vamos ver o nível de bravamento. Dá para fazer algumas coisas também. Ah, assim que eu consigo, eu já vou gastando. E aquele negócio que eu comprei lá na loja, um círculo assim, eu te mostro. Parece que ele ajuda a evoluir os rastros em caminhos paralelos, vamos dizer assim. Beleza, já vejo. Oi, Luna! Tudo bem? Tudo bem. Conversa aí com a Thaê, que ela um Discord só de VTubers, como você é uma. Acho que vale a pena dar uma olhada. Sim. Ela ou ele, não sei. Foi mal. Se eu errei, foi mal. Mas que eu não. Mas. Bom, não vou nem entrar nesse assunto. Não. Claro. É ele. Aqui. Beleza. Menos pior. Vamos ver como é a sua rima.
É, entra lá no canal dela, é super gente boa também. Ô louco, sobreposição 1? Caramba. Ah, essa vai ser mais difícil. Ah, eu mesmo tô indo assim, mais. É. Como posso dizer? Eu tô pegando um pouco de cada, sabe? Eu não vou apenas em um personagem. Pelo menos aqueles que eu tô mais utilizando, eu tô elevando, sim. Mas não tô. Ah, com certeza vai ser difícil. Com certeza. Não tenha dúvida. A Luna, que não sei se ainda tá no chat, era uma VTuber, assim, super gente boa. Vale a pena conhecer, cara. Super gente boa. Eu vou mudar de jogo aqui. Porque já que eu fiz tudo, né, no... Pelo menos na parte de hoje. Então eu vou mudar para Balotal Defense, se você quiser. Falou, não, beleza. Vale a pena, cara. Deixa eu mudar aqui de jogo.